Estamos passando por uma série de acontecimentos sem precedentes. Guerras, catástrofes, bilionários preparando seus bunkers, governos exercendo tirania. Ou seja, o futuro já na nossa esquina não parece assim tão promissor, ao menos para nós, pobres mortais. Estamos muito próximos do momento no qual cada um de nós deverá fazer uma escolha, talvez a escolha mais importante das nossas vidas. Escolha que pode mudar completamente o curso da sua vida e da sua descendência. Essa escolha será entre uma escravidão consentida, na qual governos exercerão controle total sobre a sua vida, ou romper definitivamente com esse sistema maligno, exercer o seu livre-arbítrio, encontrar o caminho certo para que você possa realmente escapar da matriz. Não é uma escolha fácil, mas totalmente possível se você tiver o conhecimento sobre quem controla o sistema, como fazem e o que você deve fazer para poder escapar de tudo isso. O primeiro passo é entender que vivemos numa estrutura piramidal extremamente controlada, na qual o que eu vou dizer aqui, uma elite oculta, está no topo da pirâmide e controla sistematicamente todos os layers ou todos os níveis abaixo dela. Essa elite, ela tem pavor do que ela não pode controlar, então ela se certifica que tudo está sob seu controle. Numa analogia com um jogo de futebol, né, a gente tem um time de um lado, um time do outro, o juiz no meio, a gente, quando inicia o jogo, a gente nunca sabe qual vai ser o resultado. Isso, no caso da elite, né, gera pavor. Então essa elite, ela controla o time da direita, controla o time da esquerda e controla também o juiz. E é dessa forma que ela garante o resultado do jogo. Toda a linguagem desse sistema piramidal, dessa cadeia de controle, é movida por dinheiro e poder. Então toda essa estrutura foi projetada para gerar mais riqueza e mais poder conforme você vai subindo na cadeia de comando. Nós, seres humanos mortais, estamos aqui na base, né, dessa pirâmide e somos aí o foco de controle dessa elite. Dela vem todas as leis e todas as regras do sistema financeiro, por exemplo, que tem por objetivo manter países e pessoas endividadas. Mas isso é algo que eu vou explicar um pouco mais à frente. Essa elite mantém as massas sobre uma manipulação consentida, um estado de alienação, e estão preparando agora um passo muito maior. Talvez você tenha alguma noção ou nenhuma noção que isso aconteça e não tenha certeza que isso realmente pode ser assim, pois nós fomos sempre programados para acreditar que existem leis, que existem regras, que existem investigações. E pensar em algo desse tipo seria algo assim inadmissível. Mas a verdade, os bastidores da humanidade, é muito mais obscuro, né, e muito diferente da nossa realidade. Então a gente precisa romper esse primeiro paradigma. Essas pessoas dessa elite, elas operam num mundo totalmente diferente do nosso. Eles têm valores e escrúpulos muito diferentes do nosso. Né? Eles trabalham numa outra plataforma, num outro mindset. Todo esse sistema foi projetado para controlar as massas, como um rebanho. E nesse vídeo você vai entender detalhadamente como isso se dá, né? Como isso acontece na prática. Durante muito tempo eu também não sabia nada disso. Ao começar a estudar e pesquisar com profundidade, né, a gente vai começando a ganhar mais conhecimento. E é esse o meu objetivo aqui, para que você possa realmente refletir e chegar nas suas próprias conclusões, não nas minhas, na sua verdade, né? Nas suas próprias reflexões. Tudo nesse sistema é sobre dualidade. A Matrix está fundamentada na dualidade. Bem e mal, amor, ódio, céu e inferno, prazer, sofrimento, você e os outros. É isso que representa o quadriculado aqui que a gente vê muito por aí nas sociedades secretas, né? Essa dualidade. A dualidade é importante para que a gente possa construir a nossa identidade. Para que eu possa me reconhecer como um indivíduo único, criar minha identidade, eu preciso me perceber diferente do outro. Então a dualidade, nesse sentido, ela é muito importante, né? Para que a gente construa a nossa identidade. No entanto, a realidade sobre a dualidade é que todos somos conectados, todo o universo é conectado. Nós todos estamos conectados. Então o mal que eu faço a alguém é o mal que eu estou fazendo a mim mesmo. O mal que eu faço ao planeta é o mal que eu estou fazendo a mim mesmo. A partir do momento que a gente constrói a nossa identidade, aí a gente faz um caminho de volta, né, de entender que tudo está conectado, né, que eu não posso ver um sofrimento do outro lado do planeta e fingir que aquilo não é comigo, que eu não posso
explorar os recursos ou explorar pessoas sem me preocupar com o resultado disso. É isso do ponto de vista material e principalmente do ponto de vista espiritual, é algo destrutivo. Né? E é isso que todo esse sistema promove. Porque esse sistema, ele sempre vai promover o lado negativo da dualidade. Né? Vai promover a dor, o sofrimento, a miséria, a violência. Né? Por que vocês acham que os nossos jornais são lotados de atos de violência ou de cenas de violência? Ou toda essa enxurrada que estamos vivendo de catástrofe e de diversas coisas atualmente? Da forma como o mundo é controlado hoje, não existe prosperidade sem miséria, abundância sem escassez, paz sem guerra, liberdade sem abuso de autoridade, sem abuso de inocentes. A dualidade é constantemente explorada, porém, da forma negativa dela, de forma a gerar desentendimento, de forma a gerar separação, segregação, ódio, falta de empatia. Quem governa esse mundo sabe muito bem como usar o lado negativo na mídia, na comunicação, na música, para criar esse tipo de conflito entre as massas que não percebem esse movimento. Acreditam muitas vezes em ideologias destrutivas, separatistas, mas não entendendo que o mal que eu faço para o outro, eu estou fazendo para mim mesmo. Que essa segregação, essa separação, ajuda a elite a controlar, dividir para conquistar. Né? É isso a questão da dualidade e essa polarização existente no mundo. Mas por que que a elite promove essa separação? Por que que ela promove, né, essa questão da polarização, da dualidade pelo aspecto negativo? Para que a humanidade viva em frequências baixas, em frequências mais densas, que fiquem cada vez mais presos à matéria, mais presos à satisfação de instintos, ao consumismo, né, ao consumo de informação. Então hoje a média do brasileiro é ficar 4 horas por dia rolando o feed, a média. 8 horas na frente do computador. O que que ele consome, o que que a gente recebe nos noticiários, nos canais de mídia, a música degradando. Então vai juntando tudo isso, vai abaixando a frequência de toda uma nação, de todo o planeta, para que as pessoas fiquem enfraquecidas. Para que enfraquecê-las? Porque é mais fácil controlá-la. E se eu criar um caos em tudo isso ainda, fica todo mundo que nem barata tonta. Quanto mais baixa, né, a frequência dessa energia que você recebe, mais isso vai contaminando você mesmo e o mundo ao seu redor. Isso vai te minando lentamente sem você perceber. Vai acumulando aí dentro de você. Quando você percebe, geralmente através de uma situação específica, um acontecimento trágico, ou uma crise pessoal, financeira, né, cai tudo de uma vez. Por que que a gente está vendo que a humanidade nunca teve índices tão altos de depressão, índices tão altos de transtornos cognitivos, né, transtornos de comportamento, índices tão altos de transtornos mentais? E aí a gente pega uma massa que tem um QI médio de 83, né, no Brasil, um dos índices mais baixos. Então a pessoa, ela já não tem educação, já não tem conhecimento, está sobrecarregada de um monte de energia de baixa frequência, raiva, ódio, guerra, escassez. Essa pessoa vira uma bomba relógio, as massas viram uma bomba relógio. É a primeira situação difícil que eu vejo em massa, né, causa um caos. Muitas pessoas não acreditam, muitas pessoas podem não acreditar nisso. Mas veja o que falou John Edgar Hoover. O indivíduo vem cara a cara com uma conspiração tão monstruosa que não pode acreditar que existe. Rejeita até mesmo a suposição de que criaturas humanas poderiam adotar uma filosofia que deve, em última análise, destruir tudo o que é bom e decente. Então esse é o objetivo dessa elite. É destruir tudo o que é bom e decente. John Edgar Hoover, ele só foi o diretor número 1 do FBI por 38 anos. Será que ele sabia o que ele estava falando a respeito? Aproveita que você está aí, dá um like, compartilha esse vídeo, né, faz um comentário, isso é de extrema importância para que esse conteúdo possa chegar a mais pessoas e ajuda demais o canal. Mas quem são, né, essas pessoas? Quem é essa elite? Eles realmente existem? Quais são os seus objetivos e por que fazem isso?
Bom, a gente já entendeu que é uma estrutura de piramidal. E essa elite que realmente controla tudo, ela é um pontinho ali, topo da pirâmide, né? Falam em 1%, mas é um número muito, muito, muito infinitamente menor que 1% da população mundial. Estima-se que um grupo de 8 mil a 8.500 pessoas compõe essa elite oculta que está no topo do topo da pirâmide. Essas são pessoas que você não encontra nas redes sociais. Você não vai encontrar informação delas, ou foto delas, ou coisas sobre elas nas redes sociais. Eles são psicopatas treinados sem nenhum escrúpulo em relação à humanidade. Luciferianos que se alimentam dessa cobiça, dessa miséria e toda essa degradação da humanidade conforme vemos atualmente. Pessoas estão acima das leis, essas pessoas têm uma polícia própria, essas pessoas podem ser qualquer pessoa. Elas podem andar entre você e você não vai conseguir identificá-las. Porém, elas estão no topo de controle de todo o sistema mundial. Como chegamos nesse número de 8.500 pessoas? Um dos maiores denunciantes dessa elite tem sido Ronald Bernard, né, um holandês que trabalhou por muitos anos como criminoso e atendia diretamente essa elite oculta. Ele trabalhava diretamente com eles. Ele estava envolvido em seus negócios, ele estava envolvido em toda essa cadeia, em toda essa cadeia de controle, em toda essa cadeia de comando. Porém, após uma experiência de quase morte, ele teve um chamado e nesse momento ele rompeu com a elite. E a partir disso ele começou a denunciar essa elite, né, de forma explícita, não dizendo nomes, mas dizendo da forma que eles operam. Ele tem feito isso há muitos anos, porém ele fez algumas denúncias muito importantes, inclusive no Tribunal Internacional de Justiça Natural, que combate tráfico de pessoas e abuso sexual em todo o mundo. Tem essa entrevista disponível no YouTube, porém uma entrevista em inglês ou alemão, enfim, você vai encontrar ela em diferentes línguas. Mas ele é um dos principais denunciantes que ajudou a desenhar um pouco melhor toda essa elite de comando e desenhar um pouco melhor sobre como eles exercem esse poder. Não que muitos poderosos aí já não sabiam disso, mas o que Ronald tem feito é trazer isso para as massas, né? E é isso que eu estou também compartilhando aqui com você. Por que eu chamo essa elite de elite maligna ou uma elite luciferiana? Porque todos os eventos ou ideologias disseminados por essa elite, sejam guerras, misérias, acidentes, acabam gerando o sofrimento de inocentes. Sempre vai estar relacionado com o sofrimento de inocentes, né? O sofrimento com S que muitas vezes pode ser eventos como esse aqui, né, que a gente está vendo na imagem, que é sacrifício de inocentes. Né? Então essa é a palavra correta. Então sempre vai resultar no sofrimento dos inocentes. Ronald Bernard explicou que o topo, né, o máximo da pirâmide, para você chegar no topo mesmo, né, um evento que marca essa entrada no topo é você fazer um ritual, né, de sacrifício com pequeninos. E foi nesse momento que ele rompeu, né, porque ele não conseguiu. Mas o que acontece, pessoal? Geralmente, como essas pessoas estão na elite? Como elas foram treinadas? São pessoas que passaram horrores na vida. Não são pessoas normais. São pessoas que perderam escrúpulos. Eles não têm nenhum amor. Eles não têm nenhum amor pela humanidade. Porque eles sofreram tanto, né? Podem ser abusos, violência, miséria, desde muito pequeno. E eles criaram uma personalidade destrutiva, uma personalidade psicopata. E por isso eles querem controlar e destruir a todos, né? Pelo ódio. Eles não se importam com a gente. Eles não têm o mesmo tipo de valores. Eles desconectaram da essência humana. Eles querem controlar. Eles querem se perpetuar. Sejam eles e seus escolhidos. Sejam eles e suas descendências. E para isso eles vão usar aí o sistema financeiro, os governos, as grandes corporações, toda a mídia, complexos militares, agências internacionais, agências secretas e, inclusive, o crime organizado.
Então eles estão sobre a cadeia de comando, sobre todas essas caixinhas abaixo deles. Esse 1% que a gente fala, né, que a riqueza está em 1%, está, né, dentro aí dessas caixinhas. Enfim, pessoas que se beneficiam, né, do poder e da riqueza que essa estrutura gera, né, por estarem corrompidos. Né, a elite usa a própria ganância dessas pessoas para trazer eles para o jogo dela. Né? Então, é assim que o mundo gira, é assim que o barco navega. Mas como eles operam, né? Como eles fazem isso? Então, existe um plano que não é novo, plano antigo. Uma referência para um plano como esse, vocês vão encontrar no livro Os Protocolos dos Sábios de Sião, que descreve, é uma leitura obrigatória para quem quer entender um pouco mais, né, do que acontece na nossa sociedade. Apesar de, né, colocarem esse livro como falso, fictício, ou remeterem ele aos sionistas, assim, estudando diversos outros pesquisadores, o conteúdo desse livro, né, desse plano, que eu não acredito que seja só do sionista, né, não precisa ser só judeu sionista para você ser mal. Eu acredito que tentaram imputar esse tipo de controle só nos judeus. Mas, né, eu acho que um gênio do mal, ele não tem religião. Né? Um gênio do mal pode ser de qualquer religião. Então, é uma leitura obrigatória para você poder entender, né, como essa elite opera. Então vamos dar uma olhada aqui. A política nada tem a ver com a moral. Na política triunfa a força pura. A honestidade e sinceridade são um mau vício à política. Alguma semelhança com os políticos que a gente conhece pelo país, ou pelo menos a maioria deles? Religiões. Ataque às religiões. Apagar o conceito de Deus nas pessoas, destruição da fé e dos credos, induzindo ao ateísmo, a inoculação de dissidência entre as religiões. Então é atacar todas as religiões que possam estar segurando aí os valores morais ainda nas pessoas, e principalmente dissidência entre elas, uma igreja brigando com a outra. Mas tem um novo processo que agora é tornar a igreja um lugar divertido, tornar a igreja um espetáculo. A gente vê muito isso por aí, né? Porque isso vai tornando a igreja cada vez mais mundana e muito mais fácil de separar ou de destruir no futuro. Então essas shows, essas coisas pirotécnicas, né? As pessoas dançando, né? Na igreja é um passeio pro lado ali para tirar toda essa estrutura um pouco mais séria, né? De conexão mesmo espiritual. Há uma conexão ali mais, né, de entretenimento muitas vezes. Então esse ataque às religiões, ele é constante. Por quê? Porque a religião é importante para o cara ter valor moral. Sempre foi e sempre vai ser. Jesus Cristo é o cara que trouxe o amor para o mundo. Ele prega o amor ao próximo, né? Que ele prega olhar para o outro, para o inimigo, como amar o teu inimigo como a ti mesmo. É o totalmente oposto do que todo esse sistema faz. Então as religiões, né, como o cristianismo, né, ou as religiões, né, que acreditam em Deus, né, ou religiões, né, que pregam valores morais, né, elas são a base, estão sustentando. Então eles querem atacar. Vocês estão vendo que em alguns lugares, algumas religiões já estão colocando lá inteligência artificial para fazer a pregação, para conduzir o culto. Né, qual a conexão que você tem ali com o computador, né? Então, esse ataque é constante e ele vai aumentar gradativamente daqui para frente. Liberdade, igualdade e fraternidade são conceitos que efetivamente só existem no papel. Nós nunca seremos livres, nunca seremos iguais ou fraternos a essa elite. Não tem a menor possibilidade. Você quer saber se você é livre? Fala que você não vai, né, picar seu filho, ou fala que você vai cuidar da educação do seu filho você mesmo. Você acha que você vai poder fazer algo desse tipo? Você não vai poder. Você é livre dentro do que as leis permitem. E adivinha quem escreveu essas leis? Você acha que são os países, né, que escreveram essas leis? Não, essas leis também são monitoradas por essa elite desde o início. E vamos ver agora em relação ao comportamento das massas. Como é que eles minam o comportamento? Dá uma olhada só. Produzir confusão e caos, desmoralização da juventude
estímulos aos vícios, à cobiça, por dinheiro, né? Nunca se falou tanto em prosperidade, nunca falamos tanto essa palavra que todo mundo quer, né? Essa busca, essa cobiça pelo dinheiro, né? Nunca foi tão forte. Que hoje até mesmo dentro das igrejas só se fala disso. Essa é a palavrinha que une nossa sociedade. Eu costumo dizer que essa palavrinha é um veneno. Está minando toda a nossa sociedade. Os coachings adoram falar dela. Os pastores adoram falar dessa palavra. Todo mundo, né? Aqui nas redes sociais, escreve aí prosperidade e você vai ver um monte de cego querendo guiar outros cegos. Ceticismo, materialista, apetite ao prazer, devassidão e até mesmo bestialidade. A gente já está vendo alguns países aprovando aí relação sexual com animais. Canadá, por exemplo, foi um deles. Então, esse tipo de coisa, como é que essas coisas surgem? Como que alguém pode aprovar uma coisa dessa? Ah, porque está na normalização dessa degradação, na normalização, né, desse tipo de comportamento, né, que agora você tem que aceitar. Você não pode nem falar. O cara está andando como um cachorro ali na rua e você não pode falar que aquilo ali é absurdo. Então, esse é o cenário que se encontra, né, esse plano. Mas como essa elite controla as nações e pessoas? Um dos pontos é deixar tanto países e pessoas sempre endividadas. Então, todo o sistema financeiro existente hoje mantém os países sempre endividados, né? Eles usam artifícios como, por exemplo, a inflação, como a subida de preços, né, de recursos essenciais, como combustível, por exemplo, né? E a ideia é manter sempre países e pessoas endividados, né? Os países sempre estão endividados. No caso do Brasil, por exemplo, tem uma matéria recente da ONU que aponta que 23% da receita fiscal do Brasil é para pagar juros. É como se o nosso país estivesse sempre com o limite do cartão de crédito dele estourado, né? E não são juros baixos. Então, a gente está trabalhando para pagar impostos, para eles pagarem juros ao sistema financeiro. Então, a cada 4 anos, 100% da arrecadação fiscal do Brasil foi só para pagar juros e reduzir um pouquinho só a nossa dívida, né? Por esse ponto de vista aqui. E aí, como é que isso acontece? O recurso que sobra dentro dos países não é investido em educação, não é investido em coisas que vão trazer o crescimento daquela nação. Está sempre apagando incêndio, né? E fora que a má administração e a corrupção vai minando tudo que a gente produz. Então é muito fácil para uma elite que controla grandes corporações, que controlam os recursos essenciais, aumentar o preço, gerar inflação. E com isso, o valor do teu trabalho, o valor do teu dinheiro, ele vai desaparecendo. É por isso que a gente trabalha tanto e não consegue muitas vezes ter aquilo que a gente quer. Ah, muitos têm. Sim, muitos conseguem, né, artifícios dentro desse sistema, mas é por um período limitado. Né? O foco principal dessa elite agora é destruir a classe média, aumentar o poder das corporações. Então é mantendo as pessoas endividadas, o valor do seu trabalho. Por que que as pessoas trabalham tanto e não tem condições de alcançar coisas mínimas, né, como uma boa educação, saúde, uma boa moradia? De modo geral, é isso que esse sistema faz. E como isso acontece dentro dos países? O primeiro passo, entregar o controle de um país na mão de pessoas que não são preparadas. A nossa democracia, ela é eletiva. Então, por isso que a gente vê aquele monte de bizarrices nos momentos de campanha eleitoral, um mais maluco que o outro, chamando atenção. Você acha que essas pessoas sabem governar um país? Que elas entendem efetivamente de economia, de política, né, de como conduzir corretamente um país? Essas pessoas que são eletivas, grande maioria está lá por interesses próprios, está visando outros objetivos. A gente não está escolhendo pessoas efetivamente capacitadas, que estudaram, que têm experiência para fazer a gestão do país. A gente está colocando lá um monte de oportunistas. Tem pessoas honestas? Tem, mas o sistema em si funciona dessa maneira, né? E com isso causa desarmonia entre os poderes, né? Não existe harmonia de poderes no sistema brasileiro.
senão uma hierarquia. É tudo isso que a gente está vendo agora. As questões do judiciário, por exemplo, ou do STF, que não pode nem falar esse nome perigoso desse vídeo não subir. Então é esse tipo de coisa que a gente está enfrentando e vendo agora. Só que isso não é novo. Isso tem mais de 100 anos que vem sendo implementado. E através da polarização. A gente nunca teve um país tão polarizado. A polarização é dividir para conquistar, mais fácil de controlar. Não existe acordo no povo. O poder está no povo. O poder está em você, no seu livre-arbítrio. Se o povo se juntar e falar basta desse sistema financeiro maligno, basta de tudo isso, a gente ganha força. Mas o povo tá como? Tá com frequência baixa. A maioria das pessoas que falam comigo, não dá para fazer nada, vamos deixar como tá, vamos desistir, a gente vai morrer mesmo. As pessoas falam isso. Enquanto a gente tinha que se fortalecer e se unir e exigir, mais transparência, exigir uma comunicação diferente, uma comunicação dos canais de mídia, o do governo, que ensinam o que está acontecendo, que falam a verdade, que ajuda a gente a tomar melhores decisões. Então, é muito disso que acontece. A gente coloca pessoas que não são capacitadas, não existe equilíbrio, o sistema está corrompido e a massa está altamente polarizada, se confrontando. Enquanto a elite lá está olhando tudo isso e provavelmente está comemorando, está falando, olha como é fácil controlar essa nação. Tudo isso que é feito não é nada novo. Já era usada, por exemplo, pela KGB na época da Guerra Fria, para subversão do Ocidente. Yuri Bezmenov, um ex-agente da KGB, explicou em diversos relatos, diversas entrevistas, como era o sistema de subversão ideológica de uma nação, que passava por 4 estágios. Vamos ver se você reconhece algum desses estágios. Primeiro passo, desmoralização, educar uma geração inteira na ideologia marxista, ou progressista, ou liberalista. Quase a gente não vê nas universidades públicas, ou os professores, disseminando essa ideologia. Segundo passo, desestabilização, seja a economia, as relações exteriores, ou no caso de países que estão em guerra, os seus sistemas de defesa, é causar alguma coisa que desestabilize, aquela nação, como uma grande crise que estão pintando aí para os Estados Unidos. E se acontecer efetivamente essa grande crise, vai impactar o mundo inteiro. A gente não vai escapar disso. O que ele chama aqui de crise é uma mudança violenta de poder, na estrutura ou economia. São países que vão meter o pé, vai mudar com força, vai colocar ali uma ditadura, vai tomar o poder. Em alguns casos isso vai acontecer, mas faz parte desses 4 estágios. E depois de tudo isso, depois desse caos, vem a normalização, que é o período de estabilidade. Até o próximo ciclo atingiu o ponto de crise. Quando a gente olha essas coisas que eram aplicadas na época da Guerra Fria, a gente entende, se a gente olhar nossa realidade, a gente vê muita similaridade com o que está acontecendo no mundo e também no nosso país. Além disso, a gente fala-se muito do capitalismo, de livre mercado, livre oportunidade, mas isso acontece até certo ponto, porque se a gente olhar as indústrias, os mercados, eles são controlados por poucas empresas. Se a gente olhar a indústria alimentícia do mundo, a indústria de semente do mundo, ou então a indústria farmacêutica, inclusive recursos naturais, como petróleo, gás, por exemplo, não é um livre mercado, eles operam como se fossem cartéis. Ninguém consegue entrar nesse mercado se não fazer parte desse clubinho. Então, de modo geral, o que a gente vai vendo é que cada vez mais essas corporações vão aumentar de tamanho, vão ganhar poder, vão eliminar os seus concorrentes, porque a competição ela não é justa. Existem casos que acontecem, sim, existem casos de entrarem, de ter novos entrantes, mas o que a gente está vendo não é isso. Vocês viram a Ford fechando fábricas nos Estados Unidos, mandando milhares aí
né, de funcionários embora, a Ford. Então são coisas que a gente precisa prestar atenção ainda mais aqui para frente. Se a gente pegar essa frase de Henry Kissinger, que foi uma figura importante, morreu agora recentemente aos 100 anos, uma figura extremamente importante na implementação dessa nova ordem mundial, desse conceito, em 1972. Né? Ele tinha um relatório sobre isso e foi discutido sobre isso em uma reunião em Bucareste. Veja o que ele dizia: quem controla o abastecimento alimentar controla as pessoas. Quem controla a energia pode controlar continentes inteiros. Quem controla o dinheiro pode controlar o mundo. Então é disso que a gente está falando. O dinheiro está na mão de quem? Da elite. O sistema financeiro está na mão de quem? Na mão da elite. Agora imagina, né? Aqui é um quadro que mostra como toda a mídia do mundo é controlada ali por 4 empresas. Né? Então todos os nossos dados, todas as nossas informações, tudo que a gente recebe de notícia, tudo que a gente recebe de informação, vem da mesma fonte. Né? E essa fonte participa dos, né, dos grupinhos seletos. Essa fonte senta na mesma mesa para discutir os planos futuros. Como é que vai falar que a gente tem liberdade de escolha em relação a produtos, ao que a gente consome, ao que a gente recebe de informação? E aí entra nessas questões desses grupos privados, né, como o Clube de Bilderberg, o Conselho das Relações Exteriores, ou a Comissão Trilateral. Aqui é um organograma só das empresas de mídia, mas quem participa desses grupos é de todas as indústrias, de todos os mercados essenciais. Eles se reúnem de porta fechada, sentam lá e discutem o futuro. E aí vem também os grupos econômicos dos países. Quem controla mais, né? Os grupos privados das grandes corporações ou os grupos econômicos, efetivamente? Sendo que o sistema financeiro financia os países. Né? Financia o Brasil, financia os Estados Unidos, financia a China, a Rússia. Quer dizer, é o sistema financeiro que financia esses países. Né? E essas corporações que sentam nesses grupos fechados. Será que são efetivamente os grupos econômicos que estão ditando o futuro das nações? Será que está na mão dessas pessoas aqui? Essas são perguntas que a gente precisa se fazer. Então, só retornando, é assim que funciona a questão. A elite está no topo, controlando os sistemas financeiros, os bancos centrais, as grandes corporações, e aí governos, complexos militares, etc. E nós estamos na base da pirâmide, gerando riqueza e poder e vivendo uma vida limitada, né, de diversos fatores. E como se a culpa fosse nossa. Olha, você não tem um bom emprego porque você não estudou. Você não, né, não conquistou ainda porque a culpa não é nossa. O planeta é igual, é de todo mundo. Então a gente deveria viver os direitos, né, que tanto se falam, deveriam ser direitos que propiciam, né, uma existência mais igualitária realmente. É que a gente tivesse pelo menos o básico, né, garantido, mas isso não acontece. Quais são os objetivos da guerra? Né, se a gente olhar, quais os objetivos das guerras? Vocês vão ver que as guerras, dificilmente essas guerras estão, os países estão ganhando território. Né, passam anos ali guerreando, quase não se ganha território, quase não se muda muita coisa. Né, quem ganha com isso é quem produz arma, que vende para os dois lados. Quem ganha com isso é quem financia essas guerras, que vai manter esses países mais endividados ainda no pós-guerra, mais dependente daquele recurso financeiro. Né? E o crime organizado que faz a festa onde existe guerra, com desaparecimento de pessoas, desaparecimento inclusive de crianças, e toda essa questão aí de exploração sexual, tráfico humano e tráfico de drogas. Né? A gente tem que olhar essas coisas dessa maneira. A gente tem que sair da superficialidade do que realmente, né, essas guerras têm representado para nós agora. E parece que, né, a gente tem duas guerras em andamento, né, com um possível aumento aí
possível caminhada para uma terceira guerra mundial. Quem está financiando tudo isso e quem está ganhando dinheiro com tudo isso? E quem vai pagar o preço de tudo isso depois? São as pessoas que vão ter que reconstruir o país, que vão ter o seu dinheiro diminuído, porque vai ter que investir na reconstrução do país e vai ter que investir no pagamento da dívida que aquele país adquiriu no momento que estava em guerra, que é uma guerra que ele nem escolheu. Então a gente precisa sair dessa superficialidade, e olhar o que está por trás de tudo isso de maneira correta. Será que as pessoas não estão vendo isso? A gente está vendo a alienação da mídia, a alienação que a mídia tem provocado, nos noticiários em relação às guerras que estão acontecendo. Desculpa falar, mas são coisas ridículas. Eu não sou nenhum especialista, eu só me debrucei algumas semanas para poder estudar tudo isso que está acontecendo. Então imagina os especialistas, quem realmente entende. Por que não estão abrindo o jogo? Porque são controlados. Controlados pelo quê? Por ganância, por poder, por muitas vezes chantagem. A gente vê esses casos aí como do Epstein, por exemplo, que eram ações que supostamente poderiam ser ações de agências secretas para manter essas pessoas que faziam essas festinhas, chantageadas. Então a gente precisa olhar isso com mais humanidade, olhar isso com mais seriedade. E qual tem sido a tacada final dessa elite? Qual tem sido aí o último passo, a próxima data? Agenda 2030, Objetivos sustentáveis. A gente tem aqui 17 objetivos sustentáveis. Mas quando a gente sabendo como o sistema funciona, a gente entende que são objetivos meio que lobo em pele de cordeiro. O que está por trás de cada um desses objetivos sustentáveis? É isso que a gente tem que olhar. A pobreza, a miséria, faz parte desse sistema. É claro que a gente poderia ter terminado já com isso no mundo. Então, quando a gente olha, não vai ter mais pobreza, a gente entende que isso não é a realidade. Ou não vai ter mais fome, que vai ter uma boa saúde ou bem-estar para as pessoas, são objetivos que não condiz com a realidade. É porque o sistema não deixa que isso aconteça. Então, por trás de cada um desses objetivos sustentáveis, tem coisas que vão vir aí pela frente, e que a gente precisa se atentar, conhecer cada um deles, mas no olhar o que ele está te mostrando, olhar o que está por trás dele. Isso aqui dá um outro vídeo, se a gente for esmiuçar cada um desses objetivos sustentáveis. Dá para a gente falar o que realmente está acontecendo por trás dessa agenda. Mas é um marco importante. Por quê? Porque tem uma data. Então até lá vai ser pressionado para muita coisa acontecer. Então, o que a gente está vendo nesse momento? Para ser implementada uma nova ideologia, precisa haver o caos antes. Precisa haver o caos para haver a implementação de uma nova ordem. E é isso exatamente o que a gente está vivenciando nesse momento. Guerras e rumores de guerras, terremotos, inundações, toda essa questão climática, que eles já sabiam e que já estava projetado para essas outras coisas acontecer justamente nesse momento. Vamos aproveitar esse momento de inversão do campo magnético da Terra, que vão acontecer várias coisas, e vamos colocar lá mais guerra, vamos colocar lá outros fatores. Vamos vir com a agenda alienígena, todos esses sinais nos céus, pessoas discutindo isso no Congresso americano, tudo agora vindo à tona de uma vez, a NASA soltando lá informações que haviam capturado, quer dizer, o exército americano soltando essas informações, agora esse bombardeio desse tipo de avistamento que sempre deveria acontecer, mas que agora está muito mais evidente, sendo bombardeado constantemente na nossa mente. E a questão de uma crise global, anunciada, pré-anunciada aí em filmes, pré-anunciada uma guerra civil aí em filmes, pré-anunciada em diversos canais de mídia que a gente está vendo, um possível apagão da internet. Então, tudo ao mesmo tempo agora, como diriam os Titãs, tudo ao mesmo tempo agora, a gente está vivendo um caos. Então a gente vai viver esse período de caos para que depois do caos venham as soluções, inovadoras, as soluções para
salvação da humanidade. E vai juntar todo esse caos, pessoal, com a questão de redução populacional. A gente tem visto que muitos países já estão abaixo do índice mínimo de filho por mulher, né, que promove a perpetuação da nossa espécie. Muitos países já estão abaixo do mínimo. Isso tem acontecido principalmente pela questão do plástico, né, do ftalatos, que hoje está em tudo. Está na água, está nos nossos alimentos. Né? Existem estudos que só o ftalatos reduziu o nosso índice de espermatozoide em 50% nos últimos 50 anos. Tem países como o Japão, como a Coreia do Sul, que já estão abaixo do mínimo. Aí vão falar, alguns sempre falam, né? Quando eu falo isso, ah, no Brasil isso não é assim. Claro, tem países como a Nigéria que a média são 7 filhos por mulher, mas o índice mínimo do globo é 2.1 e a gente está muito próximo disso. Abaixo disso, a gente não consegue repor a humanidade. É como se a gente estivesse próximos a índices de é como se a gente estivesse próximo a índices de extinção. Aí junta tudo isso aqui: guerra, destruição, catástrofes, caos, ideologias que as pessoas não querem ter mais o núcleo familiar fortalecido, né, que não querem ter mais filhos. Tudo isso junto, né, para atuar nessa questão da redução populacional. Bom, e aí a gente entra num cenário aqui que eu não vou abordar cada um desses itens, mas o que, que eu quero mostrar para vocês aqui? Cada um desses itens é pintado como uma coisa, uma solução, uma tecnologia, algo, né, muito legal da gente ter, da gente usar. Mas por trás dele também tem questões ocultas que não estão sendo faladas. Algumas mais, outras menos. A gente vem vendo toda a preocupação com relação à inteligência artificial. O 5G ou 6G, por exemplo, eu assisti uma audiência no Congresso americano que não existe nenhum estudo científico independente que essas frequências não fazem mal, para não só para nós, mas para todo o planeta. Tem pássaros, tem tipos, espécies de plantas, de pássaros que estão sofrendo já com essa questão de 4G e 5G. E não existem estudos independentes, isso lá nos Estados Unidos. E a gente está abraçando isso como a tecnologia vem salvar. Né? Essa questão toda em volta do transhumanismo, né, que vem como uma questão bacana, de cura, né, mas que tem um objetivo específico também. Essa questão climática. Né? Agora vão começar a cobrar o carbono. Né, vai ter imposto em relação ao carbono, sendo que o carbono efetivamente não é o problema, sendo que o carbono não é efetivamente problema. Tem diversos estudos que falam isso, mas vão vir com essa jogada de sustentabilidade. A moeda única, olha, vem como a facilidade de você fazer pagamento em qualquer lugar do mundo, fazer essas transações de maneira muito rápida, mas daqui a pouco vira uma ferramenta de controle. Se você não obedecer o sistema, corta lá o seu cartão, né? O dinheiro em papel vai desaparecer. E aí a gente está totalmente dependente de um sistema financeiro que nos adora, na verdade. Aí temos também essa questão de controle, né? Com IDs, com ID universal, essa questão da vigilância, né? Que estão monitorando. Eu vi um caso recentemente que prenderam uma pessoa pela reconhecimento facial e aí teve que provar que não era ela a culpada. Então, esse tipo de coisa vai se tornar frequente, porque esses sistemas não são totalmente seguros e são corrompíveis. E aí vem essa questão do metaverso, né? Como tem falado nessas frases, né? Você não vai ter nada e vai ser feliz. Provavelmente você não vai ter nada, vai ter um óculos ali, você vai estar vivendo uma realidade horrível, mas virtualmente você vai estar vivendo uma realidade aceitável. Então, eu tenho muito medo dessas questões, sim, de metaverso, Neuralink. Então, aqui são soluções aparentemente boas, mas com base em todo esse sistema a gente entende, né, que são ferramentas de controle. Tudo vai ser digital, a internet das coisas, seu carro é digital, todo o seu dinheiro está de forma digital, tudo é digital. Para desligar o teu digital, se você não obedecer o sistema ou obedecer as leis conforme são impostas, é muito fácil. Então é como se a gente pudesse viver no futuro numa prisão digital. Diferentemente das massas que estão cada vez mais não dando muita atenção para a questão, né, das religiões ou para a questão que os
os nossos ancestrais deixaram em relação a catástrofes ou acontecimentos que mudaram o mundo, essa elite segue passo a passo a agenda apocalíptica. Eles seguem exatamente essa agenda. Eles usam isso a favor deles também. Eles conhecem os eventos que estão por vir. Eles conhecem os eventos que já aconteceram no passado e vão acontecer novamente. Eles conhecem, né, o que os nossos antigos deixaram para a gente, nos orientando. Então eles usam isso ao favor deles, enquanto as massas estão desprezando o que está nas escrituras de praticamente todas as religiões. Para que afastar tanto as pessoas das religiões? Porque primeiro elas perdem o valor moral. E depois elas perdem a referência do que vai acontecer no futuro, né? Sobre o que já foi nos deixados em diversas escrituras, né? Para que a gente tomasse muito cuidado, para que a gente estivesse muito atento para isso, para que a gente estivesse preparado materialmente e principalmente espiritualmente. O que as escrituras falam? Esteja preparado, a gente não sabe o dia. Então, as pessoas desconsideram esse tipo de conhecimento e estão totalmente despreparados. Então, tem um objetivo nisso. Agora, se você conhece, você entende, você se prepara espiritualmente, mentalmente, suas decisões serão muito mais assertivas no momento de caos. Né? E é isso que eu tenho buscado compartilhar com as pessoas que me perguntam sobre isso. O que fazer nesse cenário? O que fazer entre essas duas escolhas? Uma escravidão consentida ou exercer o meu livre-arbítrio? Primeiro passo é entender que a gente vive numa prisão. Né? Se você não percebe que você está numa prisão, fica impossível você sair dela. Você não sabe que a Matrix, todo esse sistema, do ponto de vista material e espiritual, é uma prisão. Uma prisão para o corpo, para a mente e para a sua alma. Então a gente vive aprisionado. Quando a gente fala de um despertar, são pessoas que entenderam isso. É, não é aquela coisa fofinha, despertar, queimar um incenso, ir para Minas Gerais, enfim. Despertos são pessoas que entendem como o sistema opera do ponto de vista material e do ponto de vista mental e espiritual. Agora, os que nem estão ligados nisso nem sabem que estão numa prisão. Então, como é que eles nos aprisionam? Né? O corpo, né? Através dos alimentos, toxinas, vícios, remédios, horas de trabalho, né, que você tem que ficar cansado, tem que cuidar da sua casa, tem que trabalhar. Então tudo isso vai minando ali seu corpo, vai te deixando mais enfraquecido. Você não tem uma boa alimentação, né, tem toxina em tudo que a gente consome, né, tem questão de vícios, remédios que não são tão efetivos assim para curar, mas sim para remediar. E a carga horária, o cansaço mesmo físico, né, do teu corpo. Do ponto de vista da mente, como é que a mente é controlada? Uma de educação pobre, desinformação, toda essa questão de subversão ideológica que eu comentei para vocês, a mídia, né, e o governo usando sempre uma comunicação tóxica, você percebe que você fica até com raiva de alguns comentaristas. Por quê? Porque é o tipo de comunicação que eles usam para efetivamente minar a nossa mente. E com certeza que as dívidas que geram estresse, né? E essa questão da depressão. Uma pessoa que já está com o corpo eliminado, né? Está cansado, né? Vivendo num ambiente tóxico, com dívidas. Como é que essa pessoa está? Ela está forte? Não, vamos lá, vamos mudar o mundo. Não, ela está abatida. Ela está estressada, ela está depressiva. Ela está sem empatia. Ela está descolando da realidade. E do ponto de vista de prisão da alma, essa questão do ceticismo, é explorar essa dualidade, as pessoas não saberem que o mal que eu faço ao outro vem para mim mesmo. Essa falsa identidade é o pior. Você acha que gosta de um monte de coisa, mas isso foi o que a Matrix implantou em você. Passar por um processo de despertar é uma desconstrução dessa identidade da Matrix para você chegar na sua identidade real. Quem está desperto sofre muito no início, porque tudo que a gente gostava, tudo que a gente via, a gente passa a ver com outros olhos. E a gente se sente um estranho no mundo. Para depois a gente começar a reconstruir essa identidade, esse falso eu. E também a questão da legalidade espiritual. Muito do mal que acontece à humanidade é porque a humanidade dá a legalidade para que aquilo aconteça.
através dos nossos comportamentos. Olhando essas três esferas do homem, da mulher, essas três esferas da forma que a gente é aprisionado, e olhar isso dessa maneira, e ir eliminando cada uma delas. Eu posso comer melhor, posso evitar vícios, eu posso evitar a comunicação tóxica, eu posso estudar coisas que vão me dar conhecimento, eu posso desenvolver a minha espiritualidade. Você vai se desenvolvendo em cada uma dessas esferas. Eu posso me afastar do materialismo. Uma das coisas mais motivadas hoje em dia, que mais destrói o planeta, é o consumo excessivo, o consumerismo. Por que que fizeram isso? Porque como as pessoas estão vazias por dentro, ela tem que abastecer, tem que buscar felicidade nas coisas externas, em coisas materiais, trocar de celular todo ano, ou aquela maquiagem nova, aquela roupa nova, tudo está no externo, né? Então, esse vazio que vai levando as pessoas aí, como se tivessem plugados mesmo em uma matrix e operando o que o sistema determina para eles operarem. Muitas vezes estão como nessa imagem aqui, ovelhas indo diretamente ao matadouro. Esse é o famoso comportamento de rebanho que a gente fala. Como é que é fugir da matrix? Não pensar como o rebanho pensa. Porque você tem que sair disso, senão ser empurrado, né, junto com o rebanho. O que fazer agora? O que fazer? Tomar decisões certas. O red pill que vocês ouvem por aí, essa questão de homem, mulher, sexualidade, isso é uma outra deturpação do que realmente significa despertar, que realmente significa tomar a pílula vermelha. É entender o sistema, é entender a questão da dualidade. Não tem nada a ver com casais, não tem nada a ver com relação amorosa. Red pill é entender o sistema. Então você tem que tomar a decisão correta, decidir despertar, né? Decidir buscar informação, né? Dessa forma, como nessa imagem aqui do Neo, da Matrix, cada uma dessas balas é um desses pontos que você vai eliminando. Em determinado momento você vai ter força para parar tudo que o sistema empurra para você. É difícil sair do sistema? É muito difícil. Dá para combater o sistema? Bater de frente com o sistema ou tentar mudar o sistema? Não dá. Não. Mas você pode controlar o que você pensa sobre o sistema. Ou como você deixa o sistema influenciar na tua mente, no teu espírito e no teu corpo. Então a única maneira de barrar o sistema é você acordar e sair dele. Não tentar mudar o sistema. O Olavo de Carvalho mesmo falava: se você quiser mudar o sistema, você é escravo do sistema. Esquece esse sistema. Está corrompido. Não tem mais jeito. O jeito é o povo, as pessoas, você cuidar de você mesmo, se libertar para ajudar a libertar outros. E ninguém desperta ninguém, cada um vai ter que ir chegando nesse momento. A gente ajuda aqueles que estão saindo do sistema ou aqueles que estão querendo sair. Mas é esse o papel de canais como o meu, esse é o papel teu de compartilhar conteúdos, de não seguir conteúdos, não dar audiência para conteúdo bosta, não dá com audiência para gente medíocre. Você tem que fazer o seu papel também, né, de dar o like. Aproveita aí, dá o like aí nesse conteúdo, manda ele para outras pessoas. A gente, é importante você dar um passo, não ficar na inércia. Só assim a gente vai conseguir realmente parar tudo isso que está acontecendo na nossa sociedade. Essa questão do materialismo, todos os grandes líderes espirituais sempre falaram para a gente o apego ao material que está destruindo a sociedade. O primeiro passo, eu diria, é se desapegar das coisas materiais. É voltar para dentro, voltar para a tua mente, para o teu espírito, buscar a tua espiritualidade, a sua verdadeira essência. Saber que a gente está tudo conectado, o universo, saber que o universo inteiro está conectado. É sair do materialismo, consumismo. Como ensinou Buda, como ensinou Cristo, deixa tudo e me segue, né? Ou escolheu o caminho do meio. Bom, e aí eu deixo a frase do mestre que dizia: e conhecereis a verdade, e a verdade é uma frase que não precisa de explicação, né? Mas que espero que esse conteúdo tenha ajudado você a entender um pouco mais sobre como funciona o sistema, a verdade sobre o sistema, não a verdade aparente, mas a verdade oculta, o saber oculto de tudo o que está acontecendo. A gente precisa se unir e a gente precisa disseminar informações que geram reflexões. Não preciso que você concorde comigo, não.
Mas se você começar a refletir, isso causar um despertar, para mim tá ótimo. Né? Até porque a gente não consegue confirmar todas as informações, né? Mas os conceitos estão aí. Bom, se você gostou desse conteúdo, faz aí o triplo C, curte, comenta e compartilha, pois isso ajuda demais o canal. Fique com Deus, fique bem e até a próxima.